الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإمام البخاري لستون حديث no Sahih, no capítulo onde fala sobre a sexta-feira e a importância da sexta-feira. Hadith Abi Abs, radiyallahu anhu. Abu Abs, ele se chama Abdurrahman, Abdurrahman ibn Jabr. E ele chamava Abdul Uzza e o profeta Muhammad s.a.w. trocou o nome dele por Abdurrahman. E ele cita, o Imam al-Bukhari cita esse hadith, somente esse hadith no Bukhari, que é citado sobre esse sahabi, que seria Abdurrahman ibn Jabr. Ele disse, Abu Abs, para Abaya, Abaya é uma pessoa que estava andando junto com ele para vir na sexta-feira, enquanto estavam indo para a oração de sexta-feira, andando, ele disse, ouviu o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizer: quem os seus pés forem atingidos pela poeira no caminho de Allah, Allah o proibirá a ser tocado pelo fogo do inferno. Esse hadith é muito importante. A importância dele, o Imam al-Bukhari lhe citou que a pessoa que vem andando para a casa de Allah subhanahu wa ta'ala, para a mesquita, na sexta-feira, ele é como se estivesse andando pela causa de Deus. A pessoa que andar para um local para assistir uma aula de religião, ele está no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, fi sabilillah. É a mesma coisa que uma pessoa andar também para batalhar pela causa de Allah, para defender os injustiçados. Essa pessoa está também pela causa de Allah. Então você vindo na casa de Allah na sexta-feira, andando, se qualquer poeira que atingir os seus pés nesse caminho, Allah subhanahu wa ta'ala, ele proibirá que você fosse queimado no fogo do inferno ou que o fogo do inferno jamais irá te atingir. A questão da sexta-feira é de extrema importância, porque nós sabermos sobre o valor desse dia, o valor daquilo que nós deveremos fazer. Tem um hadith do profeta Muhammad s.a.w. que ele diz: aquele que lavar a sua cabeça e roupa e lavar o seu corpo e vir cedo e se aproximar do imã e sentar sem prejudicar ninguém e ouvir sem conversar com as pessoas, ele terá, com cada passo que ele andar para a sexta-feira, um ano, por cada passo, um ano de jejum e de ter levantado e orado durante as noites. Por cada passo, isso significa que se você, da sua casa para cá, tiver 1000 passos, então você levantou um passo e colocou no chão para chegar na mesquita, só que você fez essas questões que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam te ensinou, de você vir para a casa de Allah subhanahu wa ta'ala, tomou banho, se perfumou, você veio andando, você veio cedo, você veio nas primeiras fileiras, sentou para ouvir o imã, não prejudicou ninguém. Somente isso. Se você tiver 100 passos da sua casa para cá, ou 1000 passos da sua casa para cá, são 1000 anos como se você tivesse jejuado todos eles, e 1000 anos como se você tivesse levantado durante as noites para praticar as orações. Até os ulama, eles disseram, jamais vimos um hadith autêntico que fala de tanta boa ação para a pessoa como esse hadith. Então, na sexta-feira você tem vários privilégios para você conseguir se elevar perante Allah subhanahu wa ta'ala e no paraíso. Então, esse hadith, ele tem uma importância na sexta-feira, que a pessoa que vem, ele é como se fosse vindo pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala, e é importante que a pessoa venha, como o Imam al-Bukhari lhe citou, para dizer que a pessoa deve vir andando e não correndo. Então, para você vir cedo, andando e refletindo, imaginando que você terá essa posição perante Allah subhanahu wa ta'ala se você fizer o que o profeta Muhammad s.a.w. te ordenar. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala nos ensine aquilo que nos beneficia nesse mundo e no outro mundo. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.